Está por aqui. Papai, achamos a lanterna. Por sorte, a lanterna já estava na cozinha. Foi sorte mesmo. Agora só precisamos esperar a eletricidade voltar. E quanto tempo vai Foi no demorar? YouTube, ó. Exatamente. Eu diria exatamente muito. Mas o George e eu queremos dançar de novo. Já sei o que podemos fazer. Podemos assistir televisão. Tá vendo os bichos andando também? Ela não funciona. A TV também